Na sessão ordinária foi aprovada uma suplementação orçamentária no valor de R$ 5.155 para o governo de Tubarão. Em segunda votação, a nomeação de três ruas do município passaram em votação única. O projeto de lei que institui uma área verde para o uso da instituição Vida e Arte também foi aprovado, assim como o código tributário de Tubarão que promete beneficiar o cidadão de menor poder aquisitivo com a redução no recolhimento de taxas municipais.